Olha, o balanço geral se encontra aqui na AGERP, da Gerência Regional de Saúde, em Presidente Dutra, para falar com o técnico em agropecuária, o Ebert Góes. Ele vai explicar melhor para a gente o que é o CAR. Ebert, tem muita gente que não sabe o que é o CAR, que funciona aí desde 2012, né? 2012, isso é uma lei, né? Lei federal, que tem que ser cumprida. Por consequência, já teve várias prorrogações, mas já está começando a vir as sanções, né? Hoje o produtor, o proprietário hoje que tem um imóvel, né, independente dele ser proprietário, ele ser só posseiro, ele é obrigatório, né? É obrigatório ele fazer o cadastramento do imóvel, né, junto ao sistema CAR, né, que está aqui na tela. E que essa questão do cadastramento hoje, o nosso município está bem avançado, né? Apesar do pinga-pinga, mas está. Tem uma boa parte já feita, em torno de uns 60% dos imóveis, hoje já são feitos o cadastro ambiental rural já, o CAR, né? E como é que é feito? Não é muito burocrático, não? Como é que é esse procedimento para poder realizar? Rapaz, colega, a questão é simples. Você procura se você tem um imóvel já com mapeado com GPS, é muito simples. Você vai lançar no sistema. Você, por exemplo, se você entender de informática, você mesmo pode fazer seu cadastro. Né? Qualquer lugar. Qualquer local. Você tem na internet, você acessa a página, né? Porque cadastro ambiental rural, você pode botar cá no Google, porque vai aparecer lá a questão do você baixa a planilha para você enviar. Vai pedir o nome da pessoa, do cidadão, tudo direitinho, CPF? É os dados pessoais dele. É o dado do imóvel. Se ele tem registro, é o número de registro de imóvel que tem que ser lançado e outras. Porque muitas pessoas pensam, ele tem. São quatro imóveis, são quatro carros. É independente, é por matrícula. Certo? Quem tem imóveis com registro. São quatro registros. Né? A cada imóvel que você tiver, você tem que fazer o cadastramento de cada imóvel. Mas existe assim um limite, por exemplo, o cidadão que tem uma terra bem pequenininha, né, no interior, ele também tem que fazer esse cadastro, né, ou não? A partir do módulo fiscal. A partir do módulo fiscal ele se torna obrigatório. Agora, pela terceira vez já foi prorrogado, né? E o que vai acontecer com aquela pessoa que até o grande momento não se despertou para realizar esse cadastro ambiental rural? Hoje, Roberto, a questão da não realização do cadastro vai surgir as sanções que eu falei anteriormente, né? Já está tendo as penalizações já. Como assim? Hoje, se você precisar fazer um financiamento, o banco vai lhe cobrar primeiramente o CAR, né? Você vai ter que estar com a sua área cadastrada no sistema. Ou, por exemplo, você vendeu um imóvel. Se você vender um imóvel, ele não tiver o carro, o próprio cartório não vai transferir o imóvel dele. Então, já tá vindo as penalizações. Eu creio que as próximas agora vai vir o financeiro, né? Muito obrigado pelas informações. Pois é, conversei aqui com o Ebert, que é técnico em agropecuária, explicando melhor sobre o CAR, o Cadastro Ambiental Rural. Portanto, se você até o presente momento não fez esse cadastro, procure a internet para você fazer esse cadastro, porque é muito importante para você não sofrer nenhuma penalização, né? Voltamos aos estúdios do Balanço Geral. É com você, Paulo.